Tu vês no mesmo sítio, vamos embora. Embora! Vamos embora. E desta vez, não podemos morrer. Tu vês no mesmo sítio, vamos embora. Embora! Vamos embora. Ficas com o de lado de cá. Eu fico com o que está marcado, pronto. É só que está dentro. Só que está dentro do armazém, certo? Não posso ir para o meu armazém, cara. Oh. Aqui uma arma em cima. Vamos acertar. Está aqui uma capa. Tem calma, homem. Toma a capa aí. O que tu estás a fazer, caralho? Acho que eu não vi isso. Espera aí. Vou-te deixar. Espera aí, vou-te deixar. Vai e pega. E depois assim. Os mesmos tiros que eu. Espera aí, vou-te deixar. Os mesmos tiros que eu. Não me interessa, caralho! M4, queres o M4? Não quero. Estás a fazer o loot. Eu estou a ser de nível 2 no armazém da cá. Só quero. Está bem. Vou mandar para o chão, aqui está. Precisas de tiros de 5? Tenho tiros de 5, se quiseres. Precisas? Não, não. Tem uma capa e uma luz. Aqui, aqui. Bora. Apanhaste? Vamos avançar para onde mesmo? Vamos fazer loot, caralho. Pô, estás bem equipado ou não? Bora, bora. Vamos embora. Bomba. Queres um ângulo? O quê? Um ângulo. Quero, não. Não entra na Vector. Mas que eles tenham mudado essas estupidez do caralho. Tens algum extended para SMG? Não. Acho eu que não. Chamar atenção. Está aqui com um caralho. Já foi visto. Ah, disparos a 145. Que lágrima. Na quarry. Tem razão, está ali, gente. Quer dizer para trás ou quero seguir para o meio do ponto? Vamos seguir para trás.
estás a fazer nas tuas casas, mal? Quer se ver gente? Hã? Quer se ver gente? Olha, vamos aqui roçar no bootcamp. Estou bem. Está aqui mesmo na nossa frente. Não. Merda, vamos parar sobre mim? Vamos parar para mim. Está-me a acertar. É na nossa frente. Granada em mim. Eu estou mais em baixo. Eu não vi os gajos. Está bem uma pedra, pedra. Está pedra, pedra. Traz a pedra. Ui. Bem, acho que está lá outro. Não tenho certeza. Está aqui, está aí na pedra. Está na pedra, na pedra. Se saltaste por cima da... Ai... Tinha gente atrás, não tinhas? Não. Estava gente atrás de nós, foram eles que... Estava gente atrás de nós que nos acertaram um tiro. Acertou-me um tiro. Quanto é que este gajo fica? Falha bué de tiros, meu. Tenho a capa sem nada, é fodido. Devia ter ficado com a M16. Quem é que me acertou um tiro? Ah, estava lá outra equipa, meu. Ah, pois está. Em baixo. E mesmo atrás de nós tinha que estar outra equipa. E eu acertei tantos tiros neste gajo. Eu estou tentando segurar o cabrão, eu devia ter feito o mesmo. Ai, a sério. Ai. Este gajo ficou. Que sorte, cara. Se devias ter ido por cima da pedra. Saltavas por cima da pedra e fazias um 360. Mapa, mas não sei como é que as merdas, as pedras são grandes, são pequenas. Meu, o truque era, salta por cima da pedra, faz 360, duas granadas. Não. E dropas uma granada e foges. Eu deitou uma casa que as festas. Eu acho que esse é que era o truque. O gajo deitou logo metade da vida. Depois não tinha nada a me curar. Opa, isso é a minha opinião, não é? A minha opinião... Deixa eu ver se eu tenho alguma missão. Fazer colema, XP. Chegaste sem colete. É ridículo. Sem margem. Vamos. Estamos nas docas. Já tinha estado aqui. Isto é um país bonito, já viste? Tem. Já viste aqueles túneis ali? Ah, esta pedra aqui? Está replicada tipo 5 ou 6 vezes, copy-paste à volta da ilha. Tipo, eu trabalho. Está uma ali, olha. Outra ali, igual, exatamente igual. E aí mesmo o toco alto é exatamente igual. Eles já faziam isso nos outros mapas. Mas aqui é mais gritante porque há menos espaço. E eles copiaram tanta vez. Eu copy-paste, pois é. Será que o mar é bué da plano, meu? É isto. Ah? Não vem mais do que isto? É quando ficas sem ar, isto já não te deixa continuar a fazer o automático, o auto-run. Isso bem. Lá? Para onde? Vamos aqui um vagão. Olha aí, são essas duas casas, não é? Fico com esta.
vamos ter gente nas costas. Eu gostava de ver o replay, só ver quem é que estava nas nossas costas. Era outra equipa, dá para ver o mapa. Não, não, isso era uma equipa que estava a disparar sobre os gajos que nós estávamos a disparar. Eu falhei bué de tiros no início. Porque a capa Iron Sights auto. E sem compensator. E sem nada, é fodido. É um bocado, bocado foda. E depois, assim, né? Os gajos começaram a disparar para nós logo e não ninguém. Eu apanhei os dois. Eu se tivesse um puta de uma mira, apanhei os dois. Não tem nada de tempo. Parás atrás da árvore. Para não te queixares. Isso é tudo, pá. Muito amigão. Pá, como eu tinha uma Tommy Gun, sabe? Então, eu estou com uma caçadeira automática. Está aí uma QVZ ou QZB ou caralho. Agora estou com uma QVZ ou QZB ou caralho. Oi! Oi! Pôs esse capacete já, Jonathan. Que capacete? Ai, capacete do caralho, que eu tenho capacete. Tá bem, vamos lá. E pôs esse. Pôs isso. Calma. Tudo! Calma. Anda. Calma. Mais. Não tens espaço para os tiros. Queres assistir? O teu armário tem duas. O teu armazém tem duas. É, o teu armazém é muito maior que o meu, meu. É muito maior que o teu. Estás parvo, cara. Olha, me digo que tenho limitado o meu. É igual, Zé. Não é nada, meu. É igual, Zé. É só isto. Ah, não é nada. Cabo. Tá bom. Olha, Aê. Ui. Sim, já vale a pena. Já gostaste mais agora? Não, 17. Pô, isso já não é mau, caralho. Não estou a ser. Tens tudo equipado? Vamos lá. Vamos aí passar a ordem. Sabe-me. Olha o Dom Pedro. Como a Tommy, viste? Matou o Pedler à Mani. Pede a Armani. Olha. Eu já sabes quando é que vamos. Estás a portas abertas ou alguma coisa? Sim, está visto. Houve tiros ali ao fundo. Pai do mar. Está aqui tanta coisa, saco. Não é não. Bora, meu, bora. Aí. Aqui. Já passei por tantas armas. Até que pariu. Como é que são estes dois? Acabei de pôr um ponto no mapa. Exatamente. Acho que dessa vez vou tentar ficar mais próximo. Antes de começar a disparar, vou tentar aproximar-me mais. Estou a onde? 95. À tua frente? Sim. Estou na praia. Frente, vou esperar. Duas casas. Onde tu tens? Olha, está ali, está ali. Ele não te viu a ti ainda, só está a esperar sobre mim. No meio dos dois casitos, das duas cenas da praia. E o outro está onde tu tens o ponto. Do não que não? O outro está à frente do ponto vermelho. Quer ver? Esperou agora. Estou a avançar para os casotos? Não. Estou dentro da casa, acho eu. Tá. Eu estou dentro da casa. Estou dentro da casa. Gajos de cima. Temos gajos de cima. Das costas. Tens que matar o gajo. Das costas, andou para o ponto onde eu estou virado. Estão dois gajos no cimo da colina. Foda-se a sério, que azar. Vou andar aqui, já não é necessário.
Os gajos estão a descer para ti. Não faças barulho, quando não sei se eles sabem que estás aí. Devem saber. Estavam os dois em cima da colina. Foda-se a sério. Estás a ver? É exatamente para onde estavas virado, onde é que eles vêm. Não fiques à espera. Já sabes onde é que eles estão? Está a deitar um gajo em cima ao pé da pedra. Isto é que me seja, mas seja. À esquerda, lá na pedra. Lá à direita. Caralho, esquerda, direita, puta que... Tinhas um gajo lá da pedra, passaste por ele e não o viste, Zé. Vamos, cru. Este merda não está cru, não é? Se bem. Posso? Que link é este? É para o stream, para o pessoal ver. Se gajo cheio de capacete e sem colete, olha aí. Mas tenho óculos de sol. E tenho uma moto de água que é feita de madeira. Que ainda não percebo como é que se funciona, mas. Eles dizem que têm. Olha o casaco deste gajo, que fixe. Fire in the hole. Está brutal, não está? Deve ter pagado. Está enterrado até aos joelhos, quase. Coitado. Vou dar uma maçã. Cueca, olha. Cueca. O facto de estás a fazer stream não me está a foder, né? Um dia. É o promotor a jogar, né? Olha, desaparece a maçã, olha que fixe. Oh, Zé Canabo, mexeu-se, boi. Olha. Esta não desaparece. Um bocado estava fazendo o gajo e ela passava no meio das pernas e desaparecia. Vê se eu consigo acertar no decote. Olha. Cueca. Olha, não está a deixar ponto, mas vamos sair daí à esquerda já. Aí. Bora? Já para aí? Bora. Fico de lá, dessa vez. Eu fico com o amarelo. Se bem? Vai. Estão dois gajos a cair em Sami ou caralho, como se chama, não está mais ninguém. Pois não. Eu consigo subir a ver isso. A Vector é tão comum neste mapa.
Pronto. Nem eu. Olha, tenho duas vectors. Aqui mais 16. Não precisas dela? Não. Obrigado. Estou aqui vendo, se eu não consigo apanhar, tenho duas para 6. Então, uma das vectors. Não tenho nenhum. Deixa eu ver aqui. Os meus equipamentos têm a agradecer. Não tenho nada. Aqui. Olha. Tenho isto. Tenho isto. Precisas de tiros? Não. Estes? Olha, posso pegar. E estes? Se pegar 4. Não tem mais espaço para nada. Então apanho, vá. Depois se eu preciso de outros. Aqui no cartaz muito longe. Foda-se, caralho, assustaste, Zé. Estás sempre perto do ponto. Molho? Mata-me uma moeda pequena. Molho. Vais para dentro? Mas estás a avançar um bocado precipitado. Foste tu? Não. É para aí. Estás a ouvi-lo ou ouvi-lo? Ouvi-lo. Está fora perto da minha casa. Estou em cima no telhado. Ouviu-o passar, viu-o passar. Estão dois, passaram os dois. On mim. Estão nesta casa aqui. Vou entrar. Precisa de ajuda? Ai! Oh! Tenho 13 tiros na Vector, pá. Finalmente, caralho! 13 tiros na Vector, é foda! Estás aí com um cocktail. Olha aqui, eu ando a andar a todo o lado. Cura-te. Estão carregados de merdas, velho. Merdas, uma QBZ. Tens uma QBZ? Só tenho uma. Vou apanhar. A capacete do sol. Acho que não vou apanhar a QBZ, Zé. Um capacete tão. E uma capa, e uma QBZ. Cagar na Vector. Ui! Meu caro! Vamos fazer isto. Põe essa merda toda, se quiseres. Olha, quantos? Essas duas vezes é que me dava jeito. Um badabuços, queres buços? Vou cagar na Vector também. Queres buços? Quantos buços tens? Merda. Queres buços? Quantos buços é que tens? Tenho. Um, dois? Tenho dois. Tem 3, vou dizer 6 first aids. Mas não tenho espaço para eles já. Então, não, fica com isso. Vou usar aqui a VZ como. Onde é que está o outro? Está aqui, à esquerda. Portanto, nada. Tenho que. Olha, aqui. E ponto. Há ponto. Portanto. Yeah.
Não estávamos muito longe, acho eu. Finalmente. Finalmente o quê? Matarmos os gajos? Matamos alguém. Eu já tinha limpado os gajos. Também eu. Estamos a demorar mais que... Vamos sair daqui. Olha, ficou perto. Ficaste com duas vezes, não ficaste? Sim. Precisas dele? Preciso. Não tens nenhuma mira extra, então? Não. Tenho um red, ele tinha duas vezes. Fizeste-me um bocado, sabe? Podemos fazer luta? Sacaste-me duas vezes assim da mão, quase. Caixa. Tens panela, tens sacado a panela. Para. Só deixa eu. Um. Dois. Não tenho panela. 3. Mas tenho esse aqui no chural. Ok. Tenho panela, mas tenho esse aqui no chural. O que a meu ver é mais importante. Vamos ter gajos a chegar do lado direito. Provavelmente. Vai aqui. Ou mais longe. Não, mais longe. Vai aqui. Ali um bocado. Se quiseres apanhar. Vamos apanhar, mas... Get in the chopper, now! Tens aqui para ali para o meio do ponto? Mas o carro não tem gasóleo nenhum, meu. Hã? Tem gasóleo. Então ficamos aqui na ponte. Se passar, né? Ok, eu vou tomar-nos traçar, pô. Vamos à procura da caixa. Vamos ficar aqui na ponte. Há gajos lá direito. Vê. Faz o teu scouting. Está ali a caixa em cima. Pois, por isso é que eles estão a ganhar gajos em cima do monte. Queres participar disto ou...? Pá. Podemos. Caralho. Não tens o boost a andar. Só. Não vejo ninguém nesse lado. Não, não vejo ninguém. Onde é que está a caixa? Está desse lado. Aqui, está aqui. A minha caixa. Isso já foi visto. Está um gajo aqui próximo. Está previsto a caixa. A panela. Tem. Ah! Mas deve estar aqui perto. Vamos cá para cima. E estes caixas. Estes caixas aqui.
parece que tem. Caralho, agora não tiros aqui, meu. Olha. Como é que vais trair? Está ali. Aonde? À nossa frente. Peraí, não dispares já. Aonde? Diretamente à nossa frente. 195. Não vejo. Mas vi eu. O cabrão estava ali, ele viu, mas viu. Lá embaixo. Lá embaixo. Duas equipas AS. Estás a vê-los? Não. Lá no fundo mesmo, a juntar à praia. É que eles vêm para a caixa. Estou a ver um à nossa direita. 205 SW. Estou em direção a ele. Acho que o gajo vai à caixa, não vai? Não. Está parado. Ui, como é que não viu, meu? Ele está em baixo. Ele está tipo aqui, assim. Olha, já foi. Está a disparar para mim. Olha o mal. Pariu. Vem que seja. Vem aqui comigo. Vem aqui comigo. Estás amarelo. Era este o gajo que estavas a ver? Ou estavas a ver outro gajo? Não, não. Carque direto na cabeça. Estás a ver? Aquele gajo foi o que eu vi. Este estava em cima, foi o que eu vi. Mas não foi aquele gajo que lá atrás. Olha, olha quantas equipas é que estão aqui, Zé. E está um gajo em cima de nós. Tem dois gajos atrás de mim e duas equipas à minha frente. E tenho as filhas da. Foi este que me matou, olha. Foi um gajo atrás de mim que me matou, meu. Borrado. Esse é o dobro de dois. Estávamos completamente fodidos. Perdemos o high ground. Temos de ter ficado nas caças. Bem, acho que agora vamos fazer luta em condições. E um em condições, se calhar é melhor, né? Está fodido. É que a foda é que toda a gente apanha bué da luta no início. Não, aqui não dá para fazer. Não, aqui não dá para fazer. Um outro normal. É opa, a cena que eu quero, tipo, pelo menos ficar no top 5, uma merda assim. Ah, cara, até mesmo chefe não é muito difícil, mas para o meio do ponto. E ficamos curvados à espera. À espera! À espera! À espera! Estava cheia. Estavam todas juntas. O meio e o meio dançando. Olha madeiras, entrou. Quer jogar um jogo com ele? Queres? Vamos lá jogar um jogo com madeiras. Alguém morreu. Estás ligado, Scott? Estou. Não tens, Scott? Não sei, vamos ver se ele está. Não há? Então, madeiras! Não, vocês têm que conversar entre vocês. Vamos lá, vamos ver se isso. Um gajo anda a lutar sem capacete. Quer dizer, tem que estar com madeiras. Apetece jogar um jogo com madeiras. Está aí um gajo, não vejo, não sei. Apetece jogar um jogo com madeiras. Olha, põe o microfone no sítio, cara. Eu estou sem microfone, Zé. Então, mete-o. Quem disse? Vocês discutem. Isso!
discutem a ver se querem jogar comigo ou não. Apetece jogar com esse gajo agora. Olha, assim, queres jogar com madeiras e direito diretamente ao Discord? Estás a gozar ou o quê? O que é que ele disse? Estás a dizer, olha, então o que é? Preciso pedir perguntar se querem jogar com madeira. Olha, e agora estou a aparecer no canal do. Bem. Olha, o gajo meteu um assunto mais sério. Bem. Diz ele, opá, agora estou a aparecer no canal. Está aqui amigo, aqui é mais gente? Porquê? Ainda estás de stream? Não, pensei que isto fosse só o som que está aí na, no, olha, na divisão, não é? Primeira casa, Kark, logo. Estás a ver? Mas, então isto agora já tem mapa de novo? Já. Olha, Kark para mim também. Esta da caçadora é bem a caralho já. Missions, o que é isto? Panela, opá, a sério, o que é que nós andamos a fazer a nossa vida este tempo todo? O que é isto aqui? O que é isto de missões, pá? Pá, não, caga nessa merda. Não vale a pena. Nem interessa nem a menino de Jesus. Se quer uma mini... Ih, espera aí! Isto dá cenas? Dá, mas é muito... É muito quando... Ok, deixa-me pôr isto de maneira melhor. É muito fodido. Já viste essa merda aqui? Não. Mas estas cenas são aleatórias ou... Não, é garantido se tu fizeres os objetivos com os coisas. Fazes os objetivos. Só que são objetivos fodidos, é isso? Foste a esta? Fodias com as portas abertas. Foste a todo lado já, cara. Eu ainda não tenho segunda arma. Já disse, há minis aí para todo lado. Mas eu não quero mini, eu quero esta M16. Pronto, estou a perceber o que é que eu quero. Olha com a mini, com o caralho da mini, mais a mini. Mas vocês já começaram, não foi? Sim, se quiseres começar um, faz um, vê o mapa e depois vais jogar os canos. Então, eu espero que vocês acabem. Fico-vos a ver no canal. Tá e vou conhecendo o mapa por aí. Nosso control escape. Vou aí ficar a ouvir o som em duplicado, mas pronto. Dá muito no... Não é isso? Está ali um bug. Não, caga, eu depois quando vocês começarem eu vou atrás de vocês. Não tenho a mira para cá. Mas eu tenho e quero mandar um tiro. Tenho flash shader também. O que é isto? O que é isto? Mini Royal? É isso, é o novo mapa. Ah, ok. Ah, ok, então você Battle Royale, os dois antigos. Cara, ok. É a mesma distância. Ok, vou fazer um então. Vou fazer um para ver como é que é esta merda. Ah, está. Está cheio de gás ela. Real pens don't block bullets. Choke. Então. Bora! Agora posso fazer o. Tá bem, mas está bem molho ali, não quer dizer? Mas eu quero muito mais. Quando é que este mapa estreia? Quer dizer, o MP? Quer dizer que seja para o MP? Eu não tenho o MP, para que eu quero uma encena para o MP? Quer dizer que seja para o MP? Não tenho o MP, para que eu quero uma encena para o MP, cara? Eu não tenho SMG, marrão. Desde mesmo. Como é que correu o café? Tu não achas que devias estar calado? Ok. Olha, o avião tem uma cena. Oh merda, tu a jogar o mapa antigo. Foda-se, eu meti mini coisa e estou a jogar o mapa antigo. E qual é que carregaste? Eu carreguei a mini royal, ou caralho. Mas não podes carregar no mini royal, tens que carregar... Mas precisas de um flash shader para a tua carga. Mais, e tu a jogar duo com um gajo qualquer. Queres? Taxis? Tenho duas vezes, se precisas de... Eu já tenho quatro. Não queres duas vezes? Queres apanhar a capa que eu estou? Tenho dois tipos já. Quero. Muito bem. Aí ela está. Opa, nós estamos a perder um moelho. Ah, vamos.
Acho que é um bocadinho melhor agora. Estás muito preocupado aí com a bolha. Muito rapidamente. Tive esse KPS. Isto não está nada caro. Estava mais estreito. Mas um pouco. Se quiseres, queres? Não quero tiros, eu quero ir. Não. Bora. Que merda, mas vou jogar a terceira pessoa com um gajo. Em duo ou com um gajo qualquer. Que porra, não, que vai. Vamos apanhar aqui o slope do monte e vamos ver se vemos alguém. Não. Mas é aqui, forte, olha quantas pessoas já morreram. E não acaba. Bora no monte. Vai os gajos. Mataram o Born to Rush. Não consigo ver ninguém, pá. Ah, eu vou avançar por muito tempo. Bora. Bora. No cover. No cover. Eu vou ficar aqui. Está aqui um gajo? Aqui ou? A correr. Ah, eu vi. Aqui e aqui. Estou a tiro. Desculpa. Fiz uma assaura. O que é uma assaura? Estás a ver este casado quando eu estou a olhar? O primeiro? Viste-o? Eu. Ok, eu tinha acertado já um tiro. Era o único. Era o único? Era o meu logo. Insta. Foi. Dá-me cover ainda. Dá-me, fica aí. Fiz mais alto. Fiz um red dot. Tem. Tem um holográfico, um pouco fixe. Tem red dot, aliás. Tem um compensator. E flash ID para nada. Queres um flash ID para nada? Pode ser, é melhor que nada. Queres ver mais alguém? Não. Lago, também estava com lag. Eu acho que é esta zona do mapa, já no outro dia estávamos a jogar aqui. Só que quase caía. E com caralho, a puta da lag. Vamos ser abalroados do sul. Vou entrar. Não estou a ver ninguém, vou entrar. Não sei dizer nada, só tenho que ir para cá. Olha, está aqui a box. Deixei aqui umas coisas para si dentro. Vamos à box? Está um bocado longe. Bit risky. Vou para o monte. Está assim tão longe, vai querer para. Olha aqui. Oi. Foda-se. O que é que foi? Essa caixa, essa boca, olha aí. Oh, foda-se, a sério, mano. Era só para ver, cara. Tá bem, caralho. Olha aqui, podias dizer o que era, que eu fui pensar que estava um gajo logo. Era surpreender. Vamos ter gajo das costas, não te esqueças disso. Um bocado mais, o box não dá um jeito. Oi? O box está aqui na área.
Queres mudar a cover? Eu vai tu? Não é do bootcamp, pá. Não há box, sabe? Oh, meu, tu estás a reparar que estão a disparar sobre mim? Ah, até mas tu não dizes, meu. Tu não estás a ouvir, caralho. Eu ouvi, mas sei lá. Não, e estás a dizer, e disseste-me assim, ah, já estão a disparar do bootcamp. Mas o que é que é isso? Eu não consigo ver de onde. Eu acho que ainda foi longe. Tem que mudar a posição. Um boi da comida, se precisas. Vai tu à boca, vai tu à boca. Não precisa de me curar, meu. Confias em comer duas. Eu tenho boi da comida. E depois que eu vou ser feio. E temos que ir para o ponto, portanto. Se quiseres ir à boca, sei agora. Não quero, no meio da água é muito arriscado. Aqui vejo. Eu estou a chegar à boxe, sabe? Não te posso dar cover. Matei. Headshot com a capa. E mal vi. Mas há mais gajos. Eu estou a ir para o ponto, sabe? Não te posso dar cover, porque eu tenho medo da água. Há mais gajos da Vida Sul. Chegar ali à ilha começa a dar correr. Conta. Não dispara, já. Passou. Não dispara. Queres que eu faça o quê, caralho? Pá. O gajo vem a correr na minha direção. Queres que eu não dispare? Não, não tenho um headshot de cara que o gajo não me ouve. Vamos para a ilha. Olha outro, outra caixa. O que é que tinhas lá? Mó o quê? Não interessa. Oh. Capacete e assim, não? Já, isso. Ah, pois, eu não tenho capacete, tenho que apanhar um capacete. Eu dei um headshot no outro, ele ficou sem capacete. Vou ver se saco aquilo que você disse. Ah, gajo da Bit Sul, meu. Consegues chegar acima do aí do coisa? Não, aqui que você disse. Do quê? Do precipício aí. Não, não. Não há capacete, temos que ir ali. Eu tenho capacete, mas tenho 48 de vida. Estamos a um bocado fodido, se calhar devíamos subir ali para cima para. Está aqui um carro, se quiseres ir mais rápido. É uma puta de uma caravana, meu. Estás a ajudar numa carrinha para raipar. Vamos apanhar o capacete que temos aqui. Eu subi ali para cima, meu. Vai apanhar o capacete primeiro? Meu, eu tenho um capacete, caralho. Nível 1? Nível 2, ah. Meu! O que é que diz que era nível 1? Precisas de bebidas, tenho boas bebidas. Não. Eu preciso de defender o sul. Porque há gajo de vida lá de certeza. Percebeste? Espero-te aqui. Não queres vir aqui para cima? Está tudo aberto, de qualquer maneira. Dá um olho direito, parece. Eu vou mandar pedidas para vocês. Tens muitas?
Tu vais mandar os bustos que tem. E o que precisas? Mandei os dois que tinha. Quantos é que tens agora? Zero. Já está a mexer. Aqui, vou deixar aqui. Vamos olhar água para o ponto. Não, gajo aqui em baixo, no barco. Olha, ele está a fazer barulho. Aonde? Era o barco, era o barco. Não, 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 estava a esperar sobre nós. Era o barco, era o barco. Ainda tenho o fazer. Aqui dois gajos mesmo ao pé de nós, mesmo aqui! Saco, saco, eles vão nos ver! Já me viu, já me viu! Eu, cuidado, eles vão nos ver aqui! Eles vão ter que puxar para mim, tens que me cuidar da cobertura! Bolas! Foda-se! Caralho, como é que eu não os vi antes? Onde é que eles estão? Não sei, não, estou aqui escondido. Safa, safa. Já faleceram os dois. Eu tenho que ir para cima deles, não tenho outra hipótese, né? Caralho, meu. Foda-se. Eu só tenho o outro e ele não cai. Como é que ele não cai, o outro, meu? Eles estavam fora do ponto este tempo todo, viste? Estavam. Foram-te fazer luto? Não, não. Então? Tiveram à espera para me ver? Não, à espera. Agora vão-te fazer luto. Foda-se, meu. Que sorte do caralho, meu. Quando eu vou virar, estão aqui dois gajos, eu estava completamente... Olha, quer saber melhor? Então... Não eram só dois gajos? Ah, Sora! Parece streamer, saco. Olha, o cura está-me a ligar. Luís, não estão só dois gajos, meu? Está mais uma equipa, olha. Não somos só nós, eles não estavam fora do ponto. Ah, então não foram estes dois gajos que mataram. Eu dei knock no outro. Ah... Foram estes dois, foram. Ah, ok. Queres-te juntar ao stream, é, Sora? Foda-se! Queres-te juntar ao stream? Ou queres o barulho das motos lá fora? Vai, a moto ok. Mapa novo? Sim. Já estás em casa? Uhum. Já chegaste a Barcelona? Já cheguei ontem. Como é que foi? Muito fixe. Muito fixe, gostei muito. Gostaste muito? Nunca tinhas ido a Barcelona? Não, nunca tinha lá ido. E que tal? Gostaste muito? Primeiro. Das Ramblas? Olha, eu fiquei lá, eu fiquei num hostel. Ao pé das Ramblas. Mesmo lá das Ramblas. Pois é, quando lá fui a primeira vez também fiquei, por acaso. Era um merdoso como o caralho. Mas, mas foi fixe, era bem. Não era porreiro, meu hostel. Mas já foi há 12 anos atrás, quando os hostels eram só merda. Pois. Lá está. Olha, eu tenho que convidar aqui estes gajos. Não era porreirito. Tu jogas, Sara? Sim. Já fizeste o update disto tudo? Eu tenho 20 mil. Madeira, já fiz um convite. 20 mil o quê? Ah pá, porque é que só a minha que não me aconteceu esse bug, meu? A mim não me aconteceu essa merda. Ou a Sara a mesma coisa? Que? A cena dos 20 mil pontos. Também a mim. A mim não me aconteceu. Ah pá, essa é a mesma merda, meu. Fixe, foi fixe. E o que é que eu faço com isto? Compras caixas. Comprar caixa. Olha que fixe. Fico chateado, caralho. PUBG, senhor PUBG, como é que é? Olha, uma caixa que não interessa. Deixa-me... Outra caixa que não interessa. Não dá essa merda para o PSPP. Ou madeiras? Ah, esta interessa. Olha, madeiras foi-se embora. Interessa. Vê?
continuar a comprar caixas até não ter. Até mas acho que foi-se embora. Ou bloqueou. Põe em caixas a mais. Guia de crédito. Ok. Tu és também futebol? Ah, já acabou. Agora deixa-me ver aqui as minhas créditos. Créditos. Inventory. Isto fazer stream, isto fazer stream com Sora é muito melhor. Porque ele relata tudo o que faz. Nunca há tempo morto. Espera, onde é este tarde já? Ah, eu também já não dei ready. Opa, anda lá. Silver Plate. Ixi, opa, o que o Cora acabou de me contar, meu. Então? Ele acabou de me oferecer emprego. Parece que ele está a trabalhar numa farmácia de Viena, né? O patrão tem mais umas 6 farmácias. Eu deve ser tipo uma sociedade. E uma delas é a farmácia de cura. E ele telefonou para o Cora hoje a dizer, olha, preciso que tu vás para a farmácia de cura agora, porque eu despedi a equipa toda. Acho qual é a farmácia? É a farmácia de cura. Qual delas? Há duas? Pá, não sei, não sei. Há a calçada, que é onde trabalhou o Manu, e há outra. Não, na rua principal. Não perguntei o nome. E ele disse que... Ele meteu o cura já adjunto. E disse para ver se ele arranja mais duas pessoas. Pá, só que acho que o gajo não paga nenhum dinheiro. 50 pounds na semana. E depois mais opa, qualquer coisa sei. Que... Já, acaba por ter 400 euros depois. Fudido. Olha, entras no jogo, já entraste. Saura. Isto ainda está a fazer. Peraí. Deram-se tipo que é que eu recebi 20 mil... Quais? Hã? Fica bem uns 1.600 euros por mês. Agora ainda não estou a pagar. Deram-se tipo que eu recebi 20 mil... Quais? Ah, este é um mapa novo, não é? Se calhar também vai ter trabalho em Portugal. Quando é que este mapa estreou? Em Portugal. E com quem é que o Marrão está a falar? Sei lá, não sei. Ele está a falar o telemóvel. Ou então. Como é que é? Há alguma coisa diferente neste mapa? Tudo. Então, quem é que começa a tirar bolas? O TPC fez grande atualização. Sim, o meu fez. O meu não fez. O April update do Windows. Ah, que engraçado. A gente pode entrar maçãs uns para os outros. Pronto. Eu sei, é melhor estar aqui quietos. Então, quando é que este mapa coisou? Eu acho que já fiz esta pergunta para aí 10 vezes e o pessoal tinha dito. Eu não faço ideia. Sexta, acho eu que foi. Eu só fiz um download no domingo. Vamos para onde? Vamos para onde já agora? E é mais pequeno, portanto. Hum?
Já estou a ver que é mais pequeno. Já é bastante mais pequeno. É um quarto mais pequeno. Um quarto, é um quarto. Okay. Outro. Como é que é? Vocês conhecem isto? Onde é que se vai? Não faço ideia, mais para o fim. Uma ranta ao telefone, mais para aqui. Não está aí para o verde, é isso. Pois, ficou uma ranta ao telefone. Sorry, como é que foi as férias? Ah, muito, muito. Foi muito difícil as férias. Curti muito. Barcelona. Vou para Madrid no. Vais? No fim de semana. Teve um calor que não se podia lá. É como aqui. E aí está calor. Estão 33 ou 34 graus. A sério? Ya. Yeah. Está bué da quente mesmo e vai dar assim a semana toda. Está mesmo, opa, está mesmo muito calor. Não estou a brincar. Tá. Andei os ingleses todos rosadinhos. Estão todos a derreter, cara. Está tudo a derreter. Não saem à rua, cara. Quase. Aquelas gajas que pintam as sobrancelhas. Ya. Yeah. Pá, depois quando eu chegar a pular, todas rosadas. Rosadinhas nas faces. Paguei bem. Olha, aqui uma equipa ali no complexo ali ao nosso lado. É, deve ser demorar muito. Este fim de semana estive com o Diogo. Se uma lagartas. Pá, se a Arisha foi a Barcelona. Essa vida boa. Não tenho. Talvez estavam a disparar para mim, mas. Acho que já tinhas apostado tudo. E o que é que queres fazer, então? Olha, está tudo pronto, toda a gente tem armas. Eu tenho um revólver, pá, eu queria uma cena melhor. Espera, está aqui cheio de armas, pessoal, olha aqui armas. Já tens mais de 6. Como é que está? Está à frente. Estamos a mexer, ou vocês estão a fazer o quê? Bora, bora, bora. Está aí gente? Está, estava a ver gente aqui. Os grátis. Alguém que eram duas vezes. Ou Madeiras, estás a gozar, meu. Mas eu não tenho. Olha para o mapa, meu, olha onde é que nós estamos. Tu não disseste, eu disse que estava uma arma e tu disseste que está aqui para dar armas. Até aí tudo certo. Sim, e então onde é que estão as armas? Não as tens ainda? Onde é que elas estão, saco? Tenho. Então anda! E aqui é o... Então gente, está gente deste lado? Isso é só a tua cadura ou? Só uma ronda a falar com o acho que está. Ué, não. Da janela. Ao pé de mim. Filho da puta, meu. Foda-se. Estava com uma vinda de 4. Até-se? Saco, está no caminho. Tu a vê-lo de saco, é N. Está. Vais dar com ele, vais dar com ele. Yeah. Oh, foda-se. Estás a fazer stream disto. Está bom. Então, limpei o gajo da janela, voltei para trás. Está bem. Para vir-vos ajudar, que vocês levaram todos no. Tudo. Eu não dei o gajo da janela foi um filho da puta. Eu vi o gajo do headshot, ele estava do outro lado do muro. Eu tentei disparar sobre ele, mas acertei no muro. É mim? Só fala para o marrom. Um tiro. Na minha cabeça. Eu limpei o gajo, estava na janela em cima a disparar. Voltei para trás. Eu estava a ver tudo, eu estava a ouvir. Eu estava a falar, mas. Estavas a falar com o Zanner? Eu estava a perceber que o Madeira estava no caralho ainda, não sei o quê. Era como sempre. Não é, Madeira? Meu amigo, eu estava ao teu lado quando tu morreste. Pois, só fui por falta de apoio. Dá a rede, dá a rede. Eu vi-te morrer à minha frente. Dá a rede. É a Sara que estava ao teu lado. Eu não sei quem é que eu estava ao lado. Eu nasci assim, eu cresci assim. Eu sei lá, menino. Para que é que eu não tenho maçã? Faltam-me 3 vitórias. Como é que é maçã? Está a arrumar isto. Está a arrumar. 3 vitórias? Sim.
em 5. E depois da de suporte não esquece para tu ser mais rápido. Estava com 0 pontos e 5 vitórias seguidas. Que é chicken dinner? Não. Assistiu o novo pets. Já o novo pets. Se quer ver. Vai sair. Tem o Eitrops, Nerf na Irelia. Isso é o próximo patch, sim, mano. Sim. Nerf na Irelia, buff na Kindra. Nerf Lucian. Buff no bike? Não é nerf. Mudam. Ah, mas ele vai levar nerf, cara. Não é bem nerf. A base damage é diminuída e a damage range é aumentada. Olha, vamos fazer aqui uma coisa assim mais animada. Mas o último é. Vamos para o bootcamp, mais animadinho. O último é. É? Olha, como é nerf, meu pai. Papai, eu estou a vir com. Tens o stream aberto. Se eu falar assim mais baixinho, se eu ouvir aqui, Madeiros, pode ser assim. Opa, eu estou-me a sentir um bocado desconfortável. Então. Madeiros, isto é SMR, que é... Só preparem-se. Se querem ver o vosso computador a crashar, vai ser agora. Streamers que comem e depois estão a ir, é muito... Como é que é? Muito calmo. Os gajos estão a comer e estão a fazer o barulho. Olha, pá, eu estou aí pondo no saco para os japoneses, ou que estão dois gajos aqui de lá. Pá, cai onde puderes e despacha os gajos. Põe uma arma e dispara. Não, eu não vou aterrar em cima. O que é que eu acompanho? VSS. Eu já te venho em cima. Oh, foda-se, a sério! Puta que pariu, meu! Foda-se! Oi! Então, olha, já levei um knock, eu. Olha, levei um headshot de M24 que nem sei de onde é que veio. Olha, levei um headshot de M24 que nem sei de onde é que veio. Ah, bem, Saura. Estou agora, Saura. Ele está no caralho, não tem hipótese. Tu consegues, Saur? Ah, bem, eu conhecendo o Saur, ele deve estar a borrar forte. Vê se este som é acalmante. Não é. Quem é que limpou o gajo em cima do telhado? Foste tu, Saur? Eu dei-lhe uns quantos tiros de... Está a correr muito bem, pessoal. Vamos à cave, ao menos somos 4. Vamos à cave, cara. A cave é o novo shelter. Deste rede. Outra rede. Até o... Eu quero ver o Madeira e só da trama na cave. Eu não consigo. Não consigo dar ready. Alright, so I spend a lot of my time walking around markets. One of the things that I've become particularly obsessed with is knockoff brands. Pierre Klein, Pierre Calvini, but there's one that I love more than any of those, Giorgio Peviani. Who is Giorgio Peviani? I like Giorgio Peviani because it doesn't even really sound like Giorgio Armani, does it? Giorgio Peviani. Giorgio Peviani. The logo looks absolutely nothing like it, but people are still buying his jeans. Giorgio Peviani is doing everything that a successful fashion designer needs to do, apart from existing. To help Giorgio Peviani reach his full potential, I'm going to become him and go to Paris Fashion Week. Hope she did it again. Argentina. So the first step was making a website. www.giorgiopeviani.com. Play on the computer for a little bit, we're online. I get some cards done. All of my networking tools at my fingertips. So the last step was buying a stack of Giorgio's jeans and heading to Paris. The cave. Cave é lá fora na varanda. Certo.
Acho que vai haver um gajo aqui a fazer esse jogo solo. Aqui vem aqui. Abre um bocado de janela, vai lá. Hã? Abre um bocado de janela. Não está aberta. Não. Está aberta. O que é o ponto? É Jorge Paviani. É melhor despachar-te, Jorge Paviani. Que nós vamos para a cave, Jorge Paviani. A caras. Opa, o que é? Anda a carburar, estás a ficar com uma voz à Barry White. Que é este buraco, a cave? Sim. Tens que acertar no meio. Se não queres no buraco. Olha, está aqui mais gente, está aqui mais gente. Tens que acertar no buraco, cara. Está mais gente aqui. Ah, o gajo ficou na beixa! Este ficou na beixa! Fraco! Fácil. Mas eu aterrei só que não tem nada, meu. Onde é que estão as armas? Ah, estão aqui. Está mais uma equipa. Comecei a matar gajos por cima. Olha, olha para cima, velho. Merda, onde está aquele gajo? Já foi. Falta um gajo. Aquele gajo. O Denok num. Vai se suicidar, vai para dentro d'água, cabrão. Havia um lá em cima, um ficou lá em cima. Atenção que um caiu lá em cima. Sai-me da frente, Zé. Madeiras, dá-me um tiro de 7. Onde é que está aquele gajo, não? É os gráficos parece que ficaram piores. Um gajo estava de fino. Ficas com lado. Olha, tenho aqui tiros de 7. Eu tenho duas AK-pas. Alguém tem uma mochila, está assim. Alguém caiu. Alguém se matou. Eu disse que estava um gajo lá em cima, tu não estavas a ouvir? Se vocês não estão a ouvir. Ele foi. O pé do Jorge e o pé de Ana. Olha, alguém que venha aqui buscar os tiros 7. Só, mas tenho uma arma muito esquisita, meu. É, não dá arma, meu. É Scarel. É como a Scarel. Então é fraca. Pega. Por acaso não, até fixe. Tem aqui um ângulo para quem quiser, né? Aqui na. Vou dar uma oportunidade a esta arma. Faz um burst com isso. Está em single. Não tem burst, tem automático só. Sim, automático. Não dispersa nada. Ó Jorge Perviani. Não dispersa mais ou menos. Epá, não dispersa assim tanto. Não é a cara. Aqui para mim, saco. E dá-me 30. De que vais? Estes ou destes? Tem uma aberta ali uma tem uma KPR. Jorge e o Previano. Está a ver um vídeo? Um Jorge Previano e um gajo que se infiltrou na moda de Paris. No... Eu o quê? Um gajo infiltrou-se. Lembras-te daquele gajo que conseguiu fazer um restaurante em Nova York ser número 1 no TripAdvisor e o restaurante não existia? Sim. Esse gajo, ele não, fez outra vez, mano. Acho que era. Era Nova York, caralho. É arma nova, senhora. É um prankster, basicamente, então. Prankster, mas não é bem prankster porque o gajo conseguiu fazer número 1, meu. Havia pessoas a ligar, centenas de pessoas a ligar todos os dias para marcar mesa, mano, no restaurante dele. Até que finalmente abriu. Ya, até que ele teve que abrir. Era tipo uma casa pequenita. Ele fez tipo um jardim dele, meteu lá umas mesas. Mesas de plástico, cadeiras de plástico. Havia uma mesa que era tipo em cima da casa da cozinha, ou caralho. E tipo comida congelada, tipo gajas com batalha. E o pessoal dizia que voltava lá. Meteu tipo fogo, meteu uma decoração toda hippie. Ah, mas ele gostei muito. Não, esmerou. Não, pois não. Mas o seguinte. O gajo ficou número 1, sem entender ninguém. Sem sequer saber uma refeição. Yeah. Era número 1. E ele disse: chegou a um ponto que já é ridículo. Yeah. Vou ter que fornecer o pessoal perto. Não se chama Johnny nada, meu. A cena é que ele agora fez outra cena, mas para o Paris Fashion. Para o Fashion Week de Paris. Quem precisa ter os 7? Eu preciso de um holográfico ou de um redor, se alguém tiver. Se me quiseres dar. Mas qual é a cena?
Olha, okay. A cena é que ele conseguiu se infiltrar e fazer parte do... Eu não vi o vídeo, estava a ver. Mas é... Em vez de ser Jorge Armani, ele pegou numa daquelas marcas fake que se chamava Jorge Paviani. Mas existe essa merda. Há um gajo de alguém a fazer essa merda. Jorge Paviani, em vez de ser Jorge Armani. Olha, eu acabei de encontrar miras. Pronto. Eu tenho uma 6 vezes. Paletes delas? Eu queria um red dot que ainda ninguém me deu. Eu também. Eu tinha aqui um red dot, mas agora não te dou, pá. Sim, eu estou com o mesmo 4 e com uma KVZ. Olha um supressor. Alguém tem uma SMG? Um cara redundante. Eu. Que SMG aqui é? Vector. A KVZ. É esse cara, ele. Já disse bem 3 vezes. É que é? Esse cara, ele. Esse cara, ele? Não há esse cara, ele neste mapa, a KVZ. Ok, eu tenho aqui um supressor para. Deixa eu vou dar uma hipótese esta aqui a vez, Eva. Coletível 2 aqui. Onde eu estou? Oh, Zé. Traz vinho, cara. Dá-me lá um red dot, mas aí então. Dá-me lá um red dot, uma mira, caralho. Uma mira qualquer. Qualquer coisa. Então, não teste nada. Chega. Eu quito. Já foi apanhado. Não, está aqui o colete. Ou o saco apanhou. Olha, o saco apanhou. Eu não apanhei o colete, Zé. Não apanhei eu. Já cá, entrar? Vamos lá. Siga. Então e nós? Vocês... Pá, foi um prazer. Foi um prazer. Participar. Pá, estou a falar... Quem fala a verdade... Não merece castigo, não acabas de dizer. Ah, não estamos. Nós ficamos aqui à vossa espera. Ou vim para gajos, ou então da arriba é a vossa. Madeiras, é para vir embora. Exato, não da arriba é para mim. Alguém tem balas de 45? Vai, tenho algumas. Mas tipo que é? Vamos lá dar dano. Só eu estou a tentar dar dano só a ti. Então vais passar aqui para o pé. És um amor. Só. Isto é complicado. Prepara-te que há muito forte. Ninguém quer nos vir buscar ou... Se calhar andamos para aqui. Quer sair? Continuar aqui. Ou queres ir buscá-los? Vou buscar os barras estas. Então a marca de Johnny quem? Paviani. Paviani? Sim, em vez da Armani. Paviani. Olha, aqui dentro. Filho da puta. Eu tenho um colete 2 já, meu. Ou para alguém que salte para a estrada, rápido. Eu quero, eu quero. Olha só, não vais para o meio dessa população sozinho. Ó Marrão, estás a gozar ou quê? Estava nas casas. Tem cuidado, que aquilo está cheio de magano. Cheio de magano? Para disparar. Alguém tem bandages descendo? Tenho red dot para quem quiser. Eu quero, já te disse. Alguém quer o red dot? Por acaso não quero. Ah, vou ficar com ele. Dá-me antes. Ninguém tem coisas, uma coisa para eu me curar. Alguém tem umas bandagezinhas que me possa dispensar? Eu não tenho. Eu tenho. Tu não estiveste a fazer loot, Zé? Sabe? Não encontrei. Como é que tu estavas aqui? Hã? Tá, Marrão, tá. Dá-me cenas, mano. Está tudo aberto, mano. Vocês. Tudo aberto. Todas as caixas. Vai ser assim, Marrão? Se tem um pé que eu dei 3 bandas, o que é que tu queres mais? Ah, não estava. My bad. Alguém precisa de um chic pad? Não precisa de para Vector e para a capa. Alguém precisa? Alguém precisa de um supressor para handgun? Também não, mas o ponto está a ir. Está a vir. Olha, está aqui um carro. Está aqui um carro. Foda-se. Também entra no carro.
André, vamos embora. Eu estou aqui, pá. Anda embora. Estou a fugir ao ponto. Ei. Já agora, peraí. Está com um bocado de lego, hein? Ah, tá. Ei. Jesus. Network lag detected. Olha. Oh, shit. Já está bem. Tem mais um bem, toque. Ah? Está a dizer, está comigo. Olha, já não tenho o meu desconectou, tive outra vez. Ai, vamos cair no mar. É para ir para o mar? Não, eu vou sair daqui. Eu vou sair daí. Network lag detected. Já é teu. É meu, é. Oh, merda, o carro vai-me atropelar, merda. Um já está, Denor. Vai. Tu preso. Não tens miras, não tens que jogar para a água. Opa. Como é que estás preso, mano? Entra dentro do carro. Olha, mandaste-me. Não, Sora. Estou... aí na tua direção. Está desvido também. Olha, preciso de ajuda aqui. Eu estou aí ter contigo, sabe? Estão no caralho nada, caralho! Estão aí embaixo nas casas, meu! Eu estou indo na direção. Ainda está para mim. Ainda está para mim. Não sei de onde, alguém está para mim. Estou a seguir os tiros. São três caras em cima de três. Eu preciso que me deem não cobertura. Mira, eu não consigo vê-los. Tem knock, não. Estás um bocado lagado, estás. São três, são agora dois. Ah, estão atrás da pedra, à minha frente. 130. Estão os dois atrás da pedra. Alguém que me derrive, vai. Vou lá mandar uma granada, uma smoke. Eu dou revive no Saura. Mandei uma smoke para aí, Saura. Quieto, Saura, quieto. Olha a smoke que vem lá embaixo. Eu dei muitos tags no dos que está na pedra. Eu também dei uns tagzitos lá. Ele não estava a vir, estava a disparar para ti. Oi! 145. Está na pedra aqui a 75, à minha frente. Estou a ver, tu é que nem para. Não acredito, meu. Madeiras, tu. Estás. Eu estou a tentar disparar sobre o gajo, o gajo está à tua frente e tu estás a olhar para o lado e a meter-te à minha frente. É que nem a disparar estás. Eu não tive tempo de me curar com esta merda toda. Hã? Deram um knock em mais algum deles? Não. Eu dei um knock no gajo que estava em cima do monte. E vocês estavam a apanhar bonés, sabes lá onde. Pois eu matei um. Mataste? Ou deste knock? Matei. Não, matei mesmo. E depois estão um gajo, estão dois gajos atrás das pedras. Eu dei um knock e matei. Estão dois gajos literalmente atrás das pedras. Oh, Madeiras. Eu deixei um de atrás das pedras a sua. Madeiras. Estou a ver a dedo cá. Já vai. A ver como és fraco, Madeiras. Hã? A ver como és fraco, Madeiras. Estás a ver se és fraco ou não? O Saura teve que sair. Sim. Aqui esta cena invitation blá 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 exclusive skins available to it. Ah, ok, se a gente for ao mano, nem acredito.
Sabes que os contratos para a casa já estão prontos? Hã? Os contratos para a casa já estão prontos. Mas fiz duas killzitas, não foi nada mal. Fizeste duas? Fiz. Passa a zita. Abriste o peixe. O couro agora estabiliza a linha de coelho. Já não sai de lá. Vamos já cave outra vez. Até gostei. Pois, mataste dois. Não estou mal. O gajo do momento que eu matei parecia eu, estava só parado lá no meio. É lá, grande assalto que eu dei. Mercedes-Benz Arena Berlim, 25 e 29 de julho de 2018. Já estou lá. Global Invitation, temos que ir lá mostrar. Chegamos lá. Chegamos, que isto é mais pequeno. Chegamos. Chegamos. Mas será que não chega? Está com neste dedo? Está na varanda. Na manjada. Façam o vosso jogo. Façam o vosso jogo. Bora. Bora. Tchau. Já foi. Está cá para bater. Este mapa é muito pequeno. O saco havia de ser morto por um AFK. A suco. O saco caía e o AFK caía em cima dele. É um bocado fraco, maneiras. Tenho que começar a fazer o stream de relaxing stream. Oceano Pacífico. Eu sei jogar. É uma diferença. Eu não caí nas bordas, eu caí lá em cima. Eu tentei saltar e não deu. Não tinha caído, já sabia que era que era para arribar. Rapaz, foi só que tu te foste lembrar. Agora vai andar a fazer essa merda. Agora não vai parar nunca. Não consigo! Opa, não, eu tenho que me acalmar, depois eu canto o resto. Olha, o que é que mandaste? Tem aqui uma mini. Foda-se, é só armas de merda. Não encontrei uma mochila por nada desta vida. Está aqui uma em mim, estás a ver onde é que eu estou? Queres uma mochila, vem tirar onde está. Não ponho lá a ponto porque tenho mais que faço. Ah, já me posso curar, é verdade. Como bem. Tinha ali uma mini em baixo, Marrão. Já tinha, mas agora não tenho. Olha, Marrão, queres a capa?
Não, não, não. Agora é para mim. Aqui mesmo. Então, à capa nada. Mas onde é que eu estou a andar? Foi do caralho, não é? Vale madeira, sim. Já. Vai. Olha, eu decidi. O MP e merda. Alguém tem uma vida? É, mas de casa, tipo. Estás a ver o que é que tu fizeste? Alguém quer uma carga? Eu, cara, acho que cheguei a tempo. Era o MP. Dá-me também esta. Esta tem. Foda-se, isto é fodido, meu. A moto dá mais fodida do que o outro. Esta. Não tem nem aqui para ti. Eu tenho que tirar. Estão ali. Estão ali. Caralho. Estás a ver aquela cena, Marrão, ali? Tem 60 tiros. Se já era uma vida assim. Uma vida assim. 5 metros, caralho. O que é que se faz, senhor? Está-se bem. Não tenho arma, não. Não tenho uma moto. Ninguém tem uma vida. Pô, tens tiros de 9, eu não tenho tiros de 9. Como é que tu perdeste vida? Eu vou. Sim, o arma. Apanhei a arma e depois mandei-me para apanhar o senhor. Eu estava a cair. Estou mas depois de tinhas tempo. Eu mandei-me lá de cima. Não de lá de cima, mas da cena. Pessoal, eu acho que vou destruir a moto antes de ir jogar. Ignacio! Já dá a fumegar a puta. Isso era a macho. Olha, sabes o que é que isso deve dar para fazer? Queres estes tiros destes? Quem está a esperar? Ai, meu Deus! Oh, merda! Desculpa! Madeiras deu-me um tiro! Foi sem querer! Madeiras deu-me um tiro! Madeiras deu-me um tiro! Caralho! Quem está a esperar? Alguém viu um colete? Olha, alguém viu uma arma para mim? Até aqui uma capa. Ok, obrigado. Alguém viu outra arma para mim? Alguém viu outra arma para mim? Aí, boa arma. Está aqui, ó, saco. Está aqui, saco. Aqui. A capa com 30 tiros. Mas eu não quero o MPs, meu. Eu quero uma. A capa com 30 tiros aqui. Aonde? Olha, então olha, pronto, aqui, vou-me embora. Aonde? Aonde? Onde é que está, caralho? Leio o saco. Vai apanhar aqui este gasolo. Saco. Já tem gasolo. Já tenho uma capa. Aqui entra. Está cheio de gasolo. Anda. Está cheio de gasolo. Estás preso. Oh, meu Deus. Marrão um buco. Este gajo não sabe por quê. O que tu fizeste? Não tem nada para procurar. Quem está comigo já agora? É o Soren, não é? Vai pelo rio. Direita. Turbo. Soren, somos nós. Turbo. Shift, caralho. Isso. Cura-te. Não tenho nada. Não tens nada? Não era que eu estou muito. Tiros ao pé de nós, sabe? O meu instrutor de condução teve sérias dificuldades.
Direita, direita! É verdade, mas isto é verdade, true story. Mas aí, um gajo vai. Sua direita! Sua direita! E a minha direita é mesmo. SLR é sniper, não é? Tens uma SLR, sorry. Está aqui, queres? Quero, dá-me. Não, não! Ai, não! Eu estou fudido contigo. Até agora. Ficamos sem veículo. Acho que vamos fazer o resto do jogo, nós dois só. Está aqui. Tem aqui um veículo. Tens outra arma? Está aqui, gajo. Já me viram. Vou morrer. Vou mandar um arma. Eu tenho um M4 e uma OMP. Queres uma mirinha de dois ou tens miras? Tenho aqui umas merdas. Se quiseres para o OMP, vamos embora. Vou tentar ir com elas. Quero isto. Dino com gajo! Eu queria uma mira, tens mira? Bem. Tenho uma de dois só. Uma kill. Pá, vamos lá. Oh, foda-se. Eu acho que isso faz falta. Um gajo apanha um pelas costas. Olha, vês o holográfico que faz falta. Mas uma kill para headshot? Bem. Esse gajo matou dois gajos. Vamos ajudá-los. Vamos lá. Espera aí que eu estou a chegar para vocês. Olha, eu não tenho tiros de 5, tu tens tiros de 5. Eu sinto o cheiro de sangue e saio, tipo tiburão. Precisas de tipo 5 para quê? Não estou a perceber. Olha, não vês para nós saber ou marrão? Vamos seguir para o ponto. Vamos buscar a moto. Limpei aquele gajo com uma moto. Vais buscar a moto? Claro, é muito caseiro. Eu estou indo a pé. Quase que atropelava o sol. Sou eu e o Sora. Eu limpei um gajo com Iron Sight. Eu não tenho sniper, por isso. Mega Ed. É o nome do gajo? Mega Ed. Mega Ed. Tem aqui tiros 7 se alguém precisar. Foda-se, eu tenho aqui os kills, alguém quer ver. Caralho, é só medkits, meu. Foda-se. Estão boedas aqui. Só... Olha, vamos roubar o scope. Está aqui uma Vettor. Vettor. Nesta altura do campeonato, paraste de dizer que está aqui uma Vettor. Outra Vettor. Eu gosto de partilhar sempre o que... Porque eu sou um bom gajo para streams. Partilhar isso, Aura. Tens que ser select. Partilhar. Ei! Não, não dá para entrar neste. Já estou cá, vamos ver se vai fazer. Tiras? Tem muitas armas isto é mesmo para o molho. Eu não tenho capacete, meu. Pois não. A partir de agora não há moto. Ih, se calhar vai haver. Because fuck me. Right. Estou sem capacete, meu. Leva headshot, vou. O outro gajo estava de capacete. Eu vou para o meio do ponto. O Sora já está a avançar para a ponte. Não, eu estou a ir para o meio do ponto. Eu só vim aqui esta casinha. Uma bicicleta. Não dá. A Bina. There were 25. Alguém com o redor. Ui, bootcamp. Billy Pepper? Não, sim, não é só o redor. You're gonna die. Die. Não curto esta coisita da barrinha em cima do mapa. Gostava mais da outra. Qual barrinha? Ah, é que está aqui. Não é que se anda para rápido. Nós vamos ter que carregar forte, vocês têm noção disso, não tem? Que se anda para rápido. Em cima do minimap. A filha precisa do Alexander para ninguém, ninguém precisa? Eu preciso. Ainda aceleraste baixo da água, boa da tia. Sei. Quantos gajos já começam? Não é 100, pois não? É. É isso, não é mesmo? Yeah. É igual.
Mesmo show. Então, foram num instante. Pá, jogar com 100 gajos no tamanho do mapa, como é? Num quarto do outro, ainda menos, se calhar. Vou apontar para vocês, estão aqui dois gajos a 260 ao pé do armazém grande aqui. Ele viu-vos. Ele estava a olhar para trás. Marrão. Olha. Estava a dizer, caralho. Cala-te, caralho! Call it. Já os vi. Onde, Sora? Estão ao lado do armazém. Já os viste? Um já está a knock. Aí eu vou avançar. Granada ao pé dele. Onde? Não, ele matou o teu. Um está morto. Está o outro atrás de uma pedra. Está uma pedra, saco. À minha frente. Aí. Já ouvi. Olha, está mais de com. Está mais de com. Está mais de com. Claro. Quem é que me deu um headshot? Eu avanço para o gajo e morro atrás de uma árvore, é impossível, não pode ter sido ele a matar-me. Foi ele que... Como é que isto é possível? Vais morrer. Pau! Como é que este gajo me deu um headshot? Olha bem! Era o Chico. Aí ele deu-te 9, sabe? Como é que ele me mata? Como é que ele me mata? Eu estou atrás da árvore, ele não me vê e dá dois tiros para a árvore e mata-me. Não terá sido um gajo pelas costas? Não foi, meu. Foi um gajo que estava na pedra, meu. Então as árvores... Ou as árvores já não são seguras neste mapa, ou então o gajo é um cheater. Ou é lag. É possível. Eu estava a dizer que eles estavam a olhar para vocês. Aquele do outro lado estava mesmo parado a olhar. Se vocês conseguissem ouvir a conversa em tempo real... O meu gajo sabia que eu ia sair ali atrás do muro. Eu não sabia, mas tu já estava, não estavas atrás do muro aí, cara. Já estavas no meio aberto. E o outro estava a olhar para ti, sabes? Eu estava a dizer, os gajos estão os dois a olhar para vocês. O outro está há muito tempo a ver, mas ele teve parado para a meia hora. Eu é que estava na água. O que eu dei knock e matei. Mas ele a mim não me viu, ele não disparou para mim. Olha, eu vou ver o jogo agora. É o último jogo que eu faço. Esse gajo já não existe. Existe o Brooklyn Nine-Nine. Olha, o meu jogo fechou-se. Tu não fazes esta merda, meu. Olha, o meu também. O que eu? O meu está nice. Olha, olha para isto. Já estou a mandar massagem. Ah, que eu sou um gajo. Caralho, nem dá para fazer nada. Não, bloqueou. Então saio. Era vocês que estão no jogo. Estão aqui no nosso. É aquelas netas inglesas que são a merda. Com toda a caracha e é a neta. Vai ser mais jogo, que é uma merda. Sim. É o jogo que é uma merda de jogo. Mas por acaso, eu quando abri o stream e estava a ver-vos jogar, isto parecia um jogo totalmente novo, não? Pois é. Parecia que estavam a jogar o Far Cry ou o caralho. Por acaso parece, já pensei nisso. É que exatamente o que eu pensei. Eu pensei, isto parece o Far Cry, caralho. Só faltava aparecer um dragão de Komodo e morder. Apanhava cada cagaço com os dragões de Komodo, mano. E eu nunca joguei. Apareciam no meio da vegetação, mordiam-te a perna. Foda-se, mano. Yeah. Cagaço. Cagaço. Não, eu tinha medo. Que aquilo... Mas tipo, tu não vias os gajos aparecendo? Não, tu vias os gajos, mas tu tivesse um herbal. Vocês já entraram, mas nem por isso. Já. Vamos é para ir para a cave, então? Não, já estás dentro. Oh, já saímos. Então vamos para o outro lado. Não, eu estou aqui. Deixa-me dar o tabaco aqui. Olha, estás fubada fresquinha, sabias? Anda cá. Estou a dar alta volta.
Vão haver mais gajos a aterrar lá, isto é muito mal jogado. É que nós saímos tarde, vamos chegar lá, apanhamos um tiro nos cornos. E eu quero ver quem é que fica nas bordas. Oh merda, esqueci-me. O quê? Dá para largar o paraquedas? Posso fazer F? Não, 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 não. Vou entrar direto nada. E eu acho que é. Olha, madeira não vai. Olha, já entrou o quê, caralho? Sabe o que é que me sucedeu? Sabe o que é que me sucedeu? Caí em cima do... Se tu foi caíste? Caí em cima da mota d'água, Zé. O que é? Desculpa, eu estou a ver. Estavas a andar... Estavas a tentar fazer uma cena a James Bond. Estava diretamente para a mota d'água. Pois mas... Eu juro-vos, eu caí em cima da mota d'água. Ok, então eu... Eu é para vocês. Vamos fazer um soco para quê? Porque os tupperwares de vidro são online e são mais baratos que na Amazon, percebes? Angre. Ah, então é para me dar a ribeira. Eu tenho um first aid aqui. Oh mano, se eu ponho na casa de banho ele não seca, aqui está mais calor, não é? Nossa, este no início do jogo estava com uma lada. Então como é que ninguém aterrou aqui, pá? Eles viram que nós estávamos aqui. Tiveram medo. Não. Vi uns gajos. Eles viram bandeiras a mandar-se lá de cima e dizem: este gajo vai ser duas ófias, se calhar não vamos lá. Cuidado, quanto este gajo já não me ouve. Mas por acaso eu joguei mesmo na ânsia de chegar primeiro com o pessoal que já estivesse aqui. Fui essa, porque eu estava a acertar tem no buraco. Tem duas M4s aqui em cima. Ô Sara, sabes que mais? Estás a fazer o céu? Não, eu estou a fazer o sardão da noite. Sardão da noite. Olha, não sabes o que é o sardão, que é sardão da noite? Está aqui um capacete de dois madeiros. Olá. Então és tu o sardão da noite. Bada. Eu já devia ter visto isso. Ui. Ui. É do toma foguetinhos. A saga o gajo que fazia o toma foguetinhos. Mas tu também falaste outro dia. Comenta. Não era comenta de hoje, era... Silenciador! Isto é a melhor cena, eu continuo a adorar esse vídeo. Falamos só de melhor do Moutinho. Quero os meus nuggets! Alguém tem que ter 5 para mim? Não, isso era para o canal de YouTube. Umas merdas. Uns vídeos assim. Silenciador! Aqui um colete nível 2. Quero capacete. Aí, está para aí? Não. Há aqui umas é para mim. Eu quero uma mochila. Toma lá, que amanhã já não há. Ah, visto que o que é que... No questionário, temos que mandar a... Temos que mandar um e-mail à Catherine, não é preciso mandar isto, preencher isto, mandar um e-mail com as coisas, como fizemos com o Pedro e assim, é só mandar isso. Mas tem que ser agora porque eu tenho que me deitar, que amanhã tenho que me levantar às 6 da manhã. Olha, esperem que está alguém a tocar a campainha. Isso vai demorar muito. Tem gás ali outro lado. 20 minutos provavelmente. 15, eu não tenho mochila. Mas... E pensaste que é preciso comprar mais? Mas que não tenho que chover nada, eu sou um gajo wealthy. O quê? Sou um gajo wealthy. Tens que escrever sim. O que é que eu tenho que escrever? Aquilo do hospital e assim. Escrever o quê? Não respondeste sim. E é o olho que está aqui à frente, ó, pessoal. Uma moto, até que uma moto, saco. Eu trouxe um barco, meu. Eu sei. Eu trouxe um barco para irmos todos, meu. Vamos para o saco. É para ir para aí. Não, vamos de barco, espera aí. Para a frente. Está da frente. Ai, Jesus. Está da frente. Sai da frente. Olha. Ai, tenta pôr a mata em cima do barco.
Ah, espera aí. Está bem, está ali. Ana, tenho que pular. Espera aí, espera aí, que eu vou puxar. Olha, obrigado. eu vou puxar o barco. Não, tá, eu vou por este lado. Não, mais para a frente, eu vou puxar mais para a frente. Pronto, está no fundo, está no fundo do mar. Vou apanhar a moto, não. Vou entrar na moto. Vehicle is broken. Ai, caralho. Ai, que bem. Pronto, vamos lá então. Alguém tem uma bebida? Não. Alguém tem tiros de 5? Não. Como dá? Só tenho 30 tiros de 5. Também eu. Olha, vamos dançar para uma vez. Vamos dizer emotes uma vez. Olha, atolou o barco, Soro. Não acredito. Oh, Soro. Ah, calma, o quê? Calma. E agora? Tira a ver. Não consegue, está completamente a do lado. Completamente estacionado. Que seco. Como é que é possível? É possível, basta meter a ti no volante, está feito. Não temos moto, não temos barco. Vai. Vai. Consegui atolá-lo um bocadito mais. Acho que está bom. Uma granadazinha nisso, está bem. Ninguém tem uma granada. Como é que é possível, meu? Eu não tenho nada. Espera aí, tem granada. Espera aí. Mas tens que mandar para baixo. Por baixo, Sora. Muda o grip. Ai, com um caralho. Tens que mudar o grip, Zeca. Como é que eu mudo o grip? Não. Olha, mandou um pouco. Ficou ainda pior. Mudas o grip no botão direito, Zé. Empurra. Sai daí, marrão. Eu tenho outra. Não tenho nada. Sai daí, marrão. Ai, não tenho. Não, mas tenho uma lá em cima. Aonde? É que eu vou ali buscar. É em cima dessas madeiras. Deixas essas merdas assim para trás. Está aqui um colete nível 2. Não tinha espaço? Tu a dás o colete nível 2, meu. Eu não tenho mochila. Já falaram nessa merda desse colete para 20 vezes. Ainda não encontrei uma mochila. Tu me dizias, não é? Uhum. Estou a encontrar agora, não é? O que é que está a passar aqui? Está-se a passar... Problemas técnicos. Problemas técnicos. Não, a sério, o que é que se está a passar aqui? Porquê que está um barco? Lá está, problemas técnicos. Um gajo sai para ir tirar o carro da garagem, volta e está um barco encalhado. Ai, que bem. Eu não sei, que juro que ainda não sei como é que consegues. Nem eu! Se me dar tanto. Assim, não faço ideia como é que eu consegui fazer isso. Já a granada não. Olha. Não. Vamos esperar para mim? Está aqui gente? Tem gente. Não, não estou. Está aqui nesta entrada. Gente. Estou a carregar. Aí não tenho balas. E é claro que o Sauron vai lá morrer, né? Claro, é só um para dar bait. Morrer, tchau. E madeiras é igual a madeiras. Nossa, meu! É sempre a mesma merda, meu! Eu não tinha. Pronto, balas. Pronto, tem gajo do outro lado, marrão. Eu não tinha munições, só tinha uma shotgun, tinha que me aproximar. Não tens que te aproximar, tens que esperar que nós estamos mais três gajos, não é? Mete-se à minha frente, eu estou a disparar sobre o gajo, ou tu mata-te e eu paro. Mas tu não morreste antes de chegar ao pé de ti? Oh, Madeiras. Não, responde, tu não morreste antes de chegar ao pé de ti. Oh, Madeiras, tu estás a avançar para os gajos, eu estou a disparar sobre eles. Achas que eu estou morto a disparar sobre eles? Como é que eu estou morto a disparar sobre eles, Madeiras? Eu já estava uma caixa. Eu não sou ora, caralho! Atolou o barco. Fogo! E fudeu tudo. Bem, estou feito. Cheiro que não se pode. Bem, vambora. Aqui, bota. Eu atolei o barco, por isso. Vai vender, ready, vá. Ninguém sabe bem como é que eu atolei o barco, mas... Nem eu. Eu quero fazer um LOLzinho. Querem jogar o
normal? Variar um bocado? Pode ser. Só, vou sair. Vá, até amanhã. Tchau. Tchau, saco. Pode ser. Este aqui também é tipo...